Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos em frente, que atrás vem gente, ó, e vem muita gente. Hoje, neste vídeo, eu quero falar sobre esse produto aqui que eu ganhei. Eu não sei se vocês já assistiram. Se não assistiu, vá no meu canal, que tem os mimos que eu recebi da Cleide Rock. E tem esse produto aqui que eu recebi dela. E falei que eu iria dar a minha opinião sobre ele. É de uso capilar. O nome dele é Super Spray 12 em 1 da High 3, tratamento. É porque tá em inglês, traduzindo é tratamento. 12 em 1 High. É cabelo, tratamento. Capilar, tratamento capilar. Ok? Então vamos nós. E ele é da Naturé. Aqui, ó. Naturé. E ele não vem falando nada. Vem falando que tem vitaminas e complexo. Complexo de vitaminas. Ok? Vamos lá, da Naturé. E eu procurei em toda a embalagem, não encontrei especificação de quais produtos são utilizados na sua fabricação para ser fabricado esse produto. O que eles usam, que castanha, que flores, não tem especificando nada disso aqui. Só sei o seguinte, que ele é bom. Eu gostei de usar no meu cabelo. Eu uso. Eu vou até usar agora, junto com vocês, para vocês verem eu aplicando. Como é que eu faço essa aplicação. Aqui está a minha escovinha, para eu pentear o cabelo. Ok? Eu tomei banho, o cabelo tá mais ou menos seco, tá úmido. Não tá totalmente seco, tá? Quase seco, tá úmido ainda. Então, vamos nós. 2 em 1. Tem esses números aqui. O lote é 10404. É novo. Tem tudo aqui. Ok? Foi fabricado em 2014 e tem validade até 2019, ó. Tem bastante tempo. É, porque isso aqui eu tava procurando é pra validade. Então, tá dentro de tudo. 20 ml, mas eu acho que não tem isso tudo, não. Então, vamos lá ver a consistência dele. Ele é um creminho, ó. Ele é de pump. Deixa eu soltar o meu cabelo para aplicar. Ok? Eu só aplico do meio aqui, daqui para as pontas. Não aplico no couro cabeludo. É. Essas coisas assim, eu não aplico no couro cabeludo de jeito nenhum. É só do meio para as pontas. Então, vamos lá. Pra vocês verem a minha aplicação. Um pump. Dois. Agito. O produto. E nos cabelos. Não me perguntem aonde comprar, aonde encontrar. Porque quem enviou para mim foi a Cleide Rock, num concurso que ela fez no canal dela, e eu participei e ganhei. Por isso, não vou saber a procedência, o caminho que ele levou até aqui. Agora, eu vou fazer desse lado. Eu gosto de aplicar na frente e atrás, para pegar todo. Ó. Ah, esqueci de dizer. O cheiro dele não tem cheiro,
tem cheiro de cosmético mesmo, cheiro de creme. Não tem cheiro de anormal nenhum. Não tem cheiro de flor, de fruta, de nada. Cheiro de creme normal. É. Não entendi. Então, se não tem especificação. Agora, vou pentear o cabelo para vocês verem. Ó. Aqui é o meu cabelo. Este é o meu cabelo. E aqui em cima, eu só passo o que sobrou na mão. Aí é que eu passo no couro cabeludo. Agora aqui, de novo, que é pra ele ir em todos os fios. Todos. Sem exceção. Vou tirar o óculos. Aí vocês vão ver sem óculos. Eu tô enxergando um pouco, tá? Não sou totalmente cegueta, não. Consigo enxergar ainda. Pronto. Porque o óculos atrapalha realmente. Pronto, ó. Pronto. Ok? O outro lado. Sempre eu faço isso quando eu passo produto no cabelo. Sempre. Que é para ter uma opinião exata e certa. Todos os fios recebidos. Agora eu vou receber. Ó. Ok? Pronto. Pronto. Pronto, já, ó. No instante desembaraço. Vocês viram que tava embaraçado meu cabelo. Não tive vergonha de mostrar meu cabelo embaraçado. Ok? Então, esse é o resultado do creme no meu cabelo. Na minha opinião, ele tá dando um excelente tratamento. Ó. Apesar que meu cabelo não tá precisando, né? Que vocês verem que ele tem o brilho natural dele. Ok? Ó. Esse brilho é dele. Ok? É o brilho dele, ok? Já tô precisando retocar a raiz que já tá aparecendo. Pronto. E agora posso botar o normal. Pronto. Terminando. Terminei o cabelo, viu? Então, esse produto, na minha opinião, é excelente. Gostei. Muito obrigado, Lady Rock. E ó, valeu a pena. E esse é o meu cabelo, sem, ó, sem truque, sem nada. É meu cabelo mesmo, ok? Então, se você gostou, minha opinião é essa. Ele é bom mesmo. 12 em 1 para tratamento capilar, tratamento de cabelo, que é esse aqui. Spray. É spray to you. É spray to you. Aqui na caixa é outro nome. Não tem spray to you. E no coisa é spray to you.
Spray para você. É, que aqui quer dizer spray para você. Então, vamos lá. Gostei. Espero que gostem. Vídeo curtinho e bye bye. Se inscreva no meu canal, me ajuda a crescer e um beijo para todos vocês.